da bandeira verde, os carros vão se movimentar. E vai começar o balé da Fórmula 1 do Grande Prêmio do Brasil de 1993. Aí os 25 carros posicionados no grid falso de largada. Com uma certa demora nos 30 segundos, acabam ficando um pouco mais compridos. Pinta verde, vem eles, vamos ao balé, vamos pra música. Damon Hill, Ayrton Senna, Michael Schumacher, Andretti, Ricardo Patrese nas primeiras filas, mais Rubinho Barrichello, mais Christian Fittipaldi. É o show da Fórmula 1 para você. Definitivo. Você vai de carona aí na Ferrari. Jean Lézy, que está na quinta fila. À frente dele tem Prost, Hill, Senna, Schumacher, Andretti, Patrese, Leto e Wendlinger. Eles vão buscando o posicionamento. Prost larga por fora. A curva é para a esquerda, ele larga pela direita. Completa 70 voltas. Aí vem Senna. É a volta de número 71. Aí vem Ayrton Senna, é o Brasil na frente! Aí vem Ayrton Senna! Aí Ayrton Senna na metade da última volta. Ele já viu a câmera posicionada e fez um sinal de verde vitória. Aí vem Senna, o Brasil na frente. Ayrton Senna está no S. Ayrton Senna vai para o bico de pato. Bandeiras agitadas. Em verde e amarelo em todo o circuito, ele dá um tchauzinho para a câmera. Últimas curvas para Ayrton Senna. Ele vem pela subida. Aguarda com a bandeira quadriculada. Aí vem Senna na reta. É o final da prova. Ayrton Senna na ponta dos dedos. Ayrton, Ayrton, Ayrton! Ayrton Senna do Brasil! Ele pega a bandeira, repete o ritual. Vai Ayrton Senna, vai a loucura, arquibancada em Interlagos. A chuva veio na hora certa. De Damon Hill, ele pega uma bandeira maior, Ayrton Senna vive mais um momento de glória no circuito de Interlagos, vence pela segunda vez o Grande Prêmio do Brasil. Brasil, contra o imenso favoritismo das Williams, faz a festa do Brasil Ayrton Senna, Hill é o segundo, Schumacher é o terceiro, Ayrton Senna faz a volta da vitória, lentamente. Ele assume também a liderança do Campeonato Mundial de Fórmula 1.